Fala galera, que tá falando aqui é o Games e dessa vez aí apresentando pra vocês mais um vídeo. E hoje galera, um vídeo pra vocês aí de Saint Awakening. E cara, como vocês viram já no título do vídeo, eu vou mostrar pra vocês o cofre do Mu Diários. Não, vocês sabem, né? E cara, deixa o like aí e se inscreve no canal e ativa o sininho também para receber todas as notificações aí do canal, beleza? Para ver os vídeos para lançar, beleza, galera? Então faz isso aí, beleza? Galera, comenta aí o que eu vou fazer, tá, galera? O que eu posso fazer aqui no Sanseia, beleza? Tá, galera? Fala aí, beleza? Cara, ouro, eu não preciso. 10 milhões de ouro. Quero ouro, quero ouro, não quero ouro. Beleza, cara, bora nessa. Vamos lá, cara. Eu já vou partir ali pra testar o Mu, cara. Então, não, antes de ver ali, né, testar o Mu lá, né. Vou mostrar uma coisa pra você, que você já viu aí na tela, né, no negocinho. Cara, eu consegui o Orfeu, né, o Orfeuzinho, que eu não tinha. E também consegui o Aioros, né, Aioros aí, que eu não tinha também. E o Aiori. O Aioros e o Aioria foi hoje, só hoje. Esses dois esse aí. Joguei 3 gemas, né? Eu acho que foi isso. Joguei umas gemas hoje aí, né? Não joguei 100 mil. Foi muito pouca gema e consegui 2S, cara. É bom demais, né? Então, galera, eu já vou partir pra ali pra, né? Eu ir lá pro negócio. Falou, já eu volto. Beleza, galera? Voltei aqui. E eu vou ir aqui na arena de Oma, porque eu não tenho Mu também, ele tá de graça ali. Meus sagrados. Tá do máximo e ele tem um cofre-pé. Aqui os personagens têm tudo. Beleza? Eu vou usar a Cope que eu fiz só pra isso, né? Que é a Cope 4, ó. Que eu fiz só pra isso, né? Pra o Mu aí, né? Que eu tava usando também, que é boa. Então hoje nós vamos usar essa. Deixar o Mu só um pouco mais rápido, né? Beleza, vou deixar o Mu só um pouquinho mais rápido, né? É porque eu não quero que fique mais rápido que a Luna, né? A Luna. Então deixa eu só deixar ali 80. 680. Beleza. O que tem? Não precisa estar rápido. Mas é bom, né? Acho que vou tirar esse 71, né? Deixa eu aumentar só um pouquinho. Acho que eu vou deixar aqui, ó. Nessa marca aqui. E vou aumentar tudo no mundo. Não vai ficar mais que o negócio ali. Então beleza, eu vou usar essa copa aqui. Espero que vocês gostem do vídeo aí, né? Então bora nessa pra batalha. Beleza, galera, voltei aqui. O cara leva 38, dá pra vencer. Mas aqui não importa o level, já venceu o level 60, né? Então vamos nessa. É assim, ó, que funciona o café dele. Ele coloca a muralha, eu acho que é nele, só nele. Ele coloca a muralha dele, é bom, e ele dá o ataque básico. Ele vai espalhar 2 muralhas para aleatório, aí eu acho que é aleatório. Ele vai espalhar 2 muralhas. E daí, com essas muralhas, passa 3 turnos, não é 2. Não é 2, tá? É 3 turnos. O cara tá focando, né? O cara não sabe o que é escudo do Mu, não? O cara tá atacando ali.
Vocês entenderam porque eu quero que a Luna seja mais rápida que o Mu? É por causa disso, cara. Por causa disso. E quando tá em todo mundo, que é mais fácil ainda, né? Tá em todo mundo. Você não fica colocando um. Entendeu? Tipo, vai em dois em dois. Vai dois em dois. E passa mais tempo, né? Com a muralha. Passa mais tempo. Gasta menos energia pra colocar duas muralhas que dá mais tempo ainda, né? Então, vamos lá. Tomara que coloque na Pandora. Tomara, vamos ver aqui. É, boa. Colocou na Pandora. A batalha talvez eu vença, né? Talvez eu vença a batalha. Cara, não sei porque o cara tá congelando o Milo. Não me pergunte, cara, por quê, mas eu não sei. Não sei. O cara tá ficando muzinho. Golpe de gelo é uma chatice. Lutar contra golpe de gelo, cara, é muito chato. Congela todo mundo, cara, é muito chato isso. Beleza, cara, eu vou esconder o Mu. Beleza, galera? Esconder o Mu aqui e vou colocar esse negocinho aqui da Pandora. Né? Vamos nessa. Cara, vou colocar... Vou colocar muralha no Kiki não, né? Faz sentido. Porque... Deixa eu ver se vai acontecer o que eu tô pensando. Cadê o murinho aí? Beleza, Optimus. Colocar uma muralhinha nele, né? Nele mesmo. Beleza. Kiki, coloca Kiki depois. Vamos nessa, cara. Bora nessa. Continuando aqui. Ai, cara. O único que pode salvar isso é o Mu, cara. O único que pode salvar isso é o Mu. Kiki, cara. Kiki mesmo, cara. Pandora também é bem bom. Pandora é muito boa. Porque ela cura sem você querer que ela cura. Então é bom, né? Muito bom. Ah, eu acho que essas muralhas também tem mais resistência. Ih! Contra ele é mó bom, cara. Porque dá muito dano, né? E tá logo com o Clofepédio. O Clofepédio dele é muito forte. Né, cara? O dele é... Para, tá bom, Pandora. Eu não gosto de Pandora por causa disso, entendeu? Só custa isso. Fazer um negócio que talvez dê certo. Colocar duas vezinhas no Mu. Tomara que o Mu coloque naqueles dois ali, né? Aqueles dois ali. É isso que eu ia dizer. Eu nem ia dizer naqueles dois burros. É. E pronto, entendeu? É isso aí que eu vou fazer. Que o único que pode salvar isso é o Mu. Gelo restrifite o Jubu. Aí, cara, o cara não congelou. Vai, pode atacar. Tem muralha, meu amiguinho. Tem muralha. Muralha. Golpe de gelo é chata. Golpe de gelo é muito chato, cara. De novo, cara. Não ataquei. Não vou atacar. Meu chute tá com 4 stackzinhos ali, né? De negócio. Cara, tem que tentar matar o Yoga, cara. Yoga e Camus, que os dois são bem chatos. Gosto dele. Né? Bem chato, cara. Gosto deles. Não, são horríveis. Moram vocês. Eu vou deixar só o Kiki de fora, tá, galera? Vou deixar só o Kiki de fora. Colocar a muralha ali.
colocar uma muralha aqui. Ótimo. Ih, ainda faltou a Pandora. Pandora consegue. Acho que Pandora consegue. Pó. Diamante. Coisauro. Dedando assim mesmo. Lutar com muita coisa, cara. Quase que matou, cara. Agora eu tô triste. Quase matou. O Vitalão. Ah, não! Pimba. Cara, ó, dá pra vencer. Se não usar poder, dá pra vencer. O U tá liberado. Tá bom, posso fazer isso. Melhor. Beleza, boa. Aí, não, cara. Venci. GG, cara. GG. Então se o cara não mata. Não, cara. Ainda não é GG. A batalha ainda não está vencida. Cara, Milo, por favor. Beleza. Milo tá vivaço. Milo, ó que eu tô falando. Boa, Milo. Tô fazendo uma vez. Mas o que? GG. Se Milo mata. Tá. Fiquei com. Se Milo matar, ficou com. GG? Minha nossa. Não, cara. GG, cara, GG. Tudo graças ao Mu e o Milo. Me ajudou muito aí, Milo. Mu também ajudou muito, né? Com a muralha, se você quer ter herdeiro. Aê, boa. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já vai deixando o like aí embaixo. Se não gostou, não precisa não. E se inscreve também no canal. E ativa o sininho para receber todas as notificações. Então o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, vai deixando o like. E falou!